Bora. Ué, aqui é melhor tu ficar na retaguarda depois. Tá. Quando abrir o passo, tu pega atrás. Vai. Bem, Renan. Vai, vai. Pra frente. Já que vem nessa porta aqui. Matar o bichinho primeiro, a gente mata por ele. Sai! Galera, chorou, amigo. Lá. Tem Tá parasita? parasita Cadê o aí, parasita? parasita aí, Renan. Esqueço desse cara. Esquecendo dele. Tem Gastei mais? Tem mais. Sozinho. Um só. Um só. Não tem outro. Volta lá, Não. Vai, vai, volta? Quem vai passar aí? Vamos pra frente, vamos embora. Vai vir da frente pelo lado direito, hein? Vai, atrás, atrás. Peguei. Caralho, o Titi veio no choque, mané. Aí. Aí não, né, cara? Então, né? É muito roubo, né? Caralho. Tem sangue ali, né? Tem, é. Eu vou pegar. Sinalizador. Agora não sei se vale a pena de voltar pra pegar aquelas munição lá atrás, mané. Agora que os bichos vão voltar de novo, mano. É. Nem queria voltar, mano. Tá, vambora. Vambora então. Vai pegar teu item de volta, não? É. Eu peguei, Renan. É o item que tá aí. Não, o Wilton. Caralho! Peguei, vai lá. Beleza. Talvez a gente volte lá quando a gente voltar aqui depois. Ah, rapaz, pô. Ah, mudei a câmera. Aqui que a gente voltou recuando. Ah, né? É do bicho, né? A retaguarda aí alguém. É, vamos ficar sempre na aqui. Parte clara, mano. Se a gente tiver que passar, a gente passa direto pra outra parte clara. É não? É, tá. O bicho tá lá em cima de mim. Foi, bora. Pega atrás da Ema. Ah, que merda. Tudo no escudo dele, mané. Pô, tem outro, mané. Vem, volta, volta. Eu preciso chamar um aqui. Vai lá, vai com ele, Renan. Vai com ele, vai com ele. Foi, um já foi. Pode vir. Ai. Caralho. Pegou já, né? É o carrasco dele. Ping, né? Não é o ping, jamais ele me acertaria essa porrada. Eu tava longe dele. Pô, sacuda. O jogo só ficaram essa vez, né? É, esse cara. É o mais fácil.
Ah, bicho, cara, aqui. Vai precisar de munição, Wilton? Cara, eu tô... Preciso, né? Eu tenho 700, então dá, acho que dá pra chegar até o próximo item. Tem 700, pega aí vocês. Beleza. O que é isso aqui? Ah, mina. É, mina. Troca aí, Renan. Você já você tem 5? Tem isso, tem um monte de mina. É, cara, dá pra usar bastante. Ah, não, pô, minha mina tá aqui no chão, pô. Ah, chegou no chão? Ah, pegou sangue. Ah, tem duas. Ah, já tá um outro esquema. É, coloca. Pô, tem 5, pô. Usa tudo logo, pô. Pô, não precisa não, pô. Pô, mas tu tem outra aqui cheia, pô. Tenta fazer duas barreiras. É, põe três lá na frente e três aqui atrás. Tu vai pegar outra zerada? Botar uma aqui, mano? Vale a pena? Não sei, mano. O bicho pula, né, depois. Onde tu tá? Tu nem te vendo. Tô aqui atrás. Tá aqui atrás. Botar uma aqui, mano. Pô, não, aqui não, não, aqui então segura, espera ativar primeiro, depois tu joga. Porque tá. Eles vão ativar, o primeiro ele sempre passa, é. Né? Pô, mas assim, ativa você tudo, tá, cara. Com 3, coloca mais 2 aqui então. Só. A gente vai levar pro caixão mesmo? Foi? Bora. Foi. Ah, mosquito. Só foda o mosquitinho, né? Vou ficar aqui na frente. Aí ele queima. Ó, tá uma munição, hein? Ah, nem vale colocar um monte aqui, né? Nem que eles não param de vir, né? Já tá uma munição aí, Renan. Ah, mas se recuar, eles não pegam. Ele ficou atrás do Renan, caralho. Que isso? Vai, pode botar outro. Vai sair? Vamos sair? Vamos sair. Vamos, né? Não vai ter fim não, mano. Pega atrás aí. Vai andando. Caralho, Wilton. Calma aí, quando tu for assim tu recua, mano. Atira aí, recuando. Não tô vendo, pô. Aí, vem pra minha frente. Foi mal. Pega o sangue aqui. Eu. Cadê? Boa. Ela tem que pegar outra mina lá, mano. Ah, tu não pegou, mano. Aqui, isso. E aí, vai querer pegar aquela munição lá atrás? É, né, mano? Tô pouquinho aqui, mano. Então vamos lá. Pô, tem um fuzil também, né, mano? Deixa eu ver como tá esse fuzil. Acho que tinha. Fuzil é fraco pra caralho, né? É. Tem que pegar solda. Vou deixar o sangue aqui logo. Eu já pego esse sangue aqui. Acabei deixando o lança-chama lá. Vacilo. Tem que recarregar ele também? Não, mas se eu recarregar vai dar ruim.
Tem um sangue aqui, vai pegar, Renan? Outro sangue? Pô, Caralho. vou pegar, mané. Vou pegar. Usa o tom então, quem é? O Crash é muito. Vou pegar esse aqui que o Crash tem um pouco sangue. Ah, tem um monte de sangue. É, eu tô com dois Ah, tá aqui. com dois. Tem dois comigo. Tá bom. Vambora. Tem que chegar no outro checkpoint de munição, senão vai dar ruim pra mim. Tem esse fuzil lixão aí. Bom, fala que eu vou jogar muita munição fora se eu pegar ele. Não. É aqui que abre? Tem Tem parasita aí munição? Aqui não também. tem nada. Não, tem o caminho aqui, pô. Ah, é, tem que quebrar a parede aí. Vai vir pela porta aí, eu tô atrás de tu aqui. Recua, recua aqui, pô. Entra aqui, é. Beleza, a arma tá aqui. Só munição ali. Graças a Deus. Um bicho embaixo Tô aí, olhando, ó. tô olhando. Oi, agora beleza. Porra, essa. Mais 600 tiros. Pegar essa serrinha, mano. É, cara, acho que vai ser lá no finalzinho, né? Pegar a serra? Então pegar a munição Pô, mas toda aqui, ela né? tá dizendo que tem Causar, hein? pouca munição, mané. Na serra? É. Não, tá infinito, pô. Ah, ela tá bugado então, mané. Ah, tá bugado. Mas que tá com um símbolo infinito. Ainda tá bem de munição, Renan? Quer recarregar mais aí? Recarrega aí. Então, Pega tudo tudo bem. lá, pô. Pega tudo. Então vou pegar. Recarrega aí Pega aí. então, pô. Peguei. Será que dá pra jogar a Tá serra? bom. Não, acho que dá pra jogar a serra lá e voltar e pegar minha outra arma, mano. Será, mano? É aqui já, fácil, não? É aqui. Aqui já? Ah, é, pô. O bagulho dos bichos só começa a vir quando. Pô, aqui, em algum momento, abre aqui que é foda, né? Esse É, lado aqui. é. Eu vou ficar sem munição com certeza, mas. Zé Serra tá aí. Tá com É, cara, já bota sei. esperando. Botar uma É, Zé mina mais Serrinha aqui segura embaixo. aqui, né? Segura aí, é. E aqui abre só depois. Uma só, Botar né, uma Renan? só. É, uma só. Uma só. Pode botar uma aqui do Só. lado, deixar aqui do lado, né? Uma aqui do lado pode deixar. E. Eu vou esperar o primeiro bicho passar. Não, Porque pô. ele ativou todas, mano. Ah, ele ativou todas, ah tá. Ele Beleza. pulou, ele ativou todas. Beleza, então. Vou hackear então, Fica olhando aqui, eu vou pegar aqui primeiro. hein. Vai pegar a serra depois? Se der. Vixe. Boa. Pô, esse hacker tá foda, mano. Ele ativou, mano, pulando. Tá bom, já ganhamos um tempo. Foi. Sai daí do meio, Renan. Vem pro canto, pô. Eu não consigo atirar, pô. Coloca uma mina aí, Renan. Coloca uma mina aí. Aqui atrás, hein? Boa. Boa. Cuidado, cuidado. Quase abrindo.
Pega aí. Olha onde ele jogou o bagulho, mané. Abriu, viu? Caralho, porra, mané! Porra. Aí! Que isso, que mané! Isso. Porra, foi lindo, hein? Aham. Uhum. Sinistro, correto. É, valeu, valeu. Mas eu saí depois dessa. Não, até as três, depois dessa eu ia continuar, porra. Não, porra. Até passar a campanha. Missão cumprida, pô. Beleza. Caralho, a mina matou muito, olha isso, né? Tá vendo aqui, cara. É. Caralho. Disparou, a família segura muito eles, cara. É mesmo, mané. O porra, gráfico mano. Como subiu, mané. Sinistro. É, até a vez que você serviu pra uma coisa. É, ajudou, mano. Ajudou. Pegou o vovô sacudo. Olha o fogo amigo que eu dei em cima do Renan ali, né? Ficou, porra, pirulitando no meio do bagulho, mané. Tomou-lhe uma rajada. Tinha que botar a mina, mané. Tinha que matar o bicho e botar a mina. Caralho, mano. Tem medo, né, amigo? Guilherme nas costas dele, né? Valeu, valeu, valeu. Valeu. Valeu.